Dona Marta, eu estou aqui já na casa da Dona Yara, com as meninas aqui, qual é o nome da senhora? Camila. Camila aí. Cati. Tati? Cati, né? E aqui é a Dona Yara e estamos com a ração aqui, já vamos pegar, vamos botar no carro. Foi a ração que a Dona Marta doou pra gente. Ainda tinha 3 sacos aqui que eu dei para uma protetora que estava em dificuldade. Mas é uma carrocinha cheia de ração. Muito obrigado, foram 21 sacos. Obrigado, Dona Marta. Ô, seu Antônio, que bom que foi buscar os alimentos aí para os nossos bichinhos. O senhor sabe que a gente também tem esse projeto lá em 2 Riachos. É muita luta, é muita correria, dificuldade o tempo inteiro. Mas sempre que a gente puder, a gente vai estar ajudando aí também, tá? Dentro do possível. Manda um beijão aí para Dona Yara, para Kátia, né? E para Camila, tá bom? Fica com Deus. Uma ótima semana para todos nós. Ha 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 ha!